Anauê, Sumaraitá, Cueca Tuindé, Rempaurá, qua página ou canal Iuí, Puranga Pessica, Peniarã. Então vou falar aqui 10 frases do uso cotidiano em Nhengatu, com também a legenda aí em português. Espero que gostem e vamos começar. Iauá, Catupirauá, Piá, Urumuara, Inhumbué, Renhé, Anhã, Ixé, Eruri, Sé, Ururi, Ixé, Indé, Iaué, Ixé, Maia, Indé, Erechari, Aintá, Umusaciara, Indé, Remunhã, Uaié, e Cuecatu, Tupã, Supé. Então está aí 10 frases, né, do uso cotidiano, ou seja, falado no dia a dia. E mais uma vez peço aos irmãos, assim espero que gostem, né? E peço aos irmãos falantes que me ajudem aí nos comentários. Infelizmente tem irmãos falantes que só posta aí carinha dando risada, assim tipo mangando, né? Ou falando, ah, tá tudo errado, mas não ajuda em nada, né? Pode corrigir aí, pode fazer observação, mas também ajude, né? Tipo assim, falando como é, como não é, né? Então é isso aí, né? Obrigado, obrigado. Cueca Tureté e Umanassaua.